Ao registrar sua senha no sistema do censo, João recebeu a seguinte mensagem. A senha deve conter, no mínimo, 12 caracteres, uma letra maiúscula, uma letra minúscula, um número e um caractere especial. Então, a gente tem aí cinco itens, né? De acordo com essas orientações, a senha que João pode criar é. Então, aqui na letra A, eu tenho. É, tenho 12 caracteres, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho ali os 12 caracteres, tenho letra maiúscula, tenho letra minúscula, tenho um número e um caractere especial, né? Então, nas outras alternativas, olha só, a letra B não tem caractere especial. Na letra C, o que a gente tem aqui? 3, 6, 9, 10, tem 11 caracteres, né? Na letra D também não tem caractere especial. E na letra E não tem maiúscula só uma questão, uma questão de questão de atenção, né? Então, questão bem tranquila, gabarito alternativa A.